O Círio deste ano teve como tema Com Maria Discípulos Eucarísticos, que festejou o crescimento da evangelização católica, iniciada aqui com a chegada dos padres jesuítas, por volta de 1757. A procissão da fé saiu da Capela Boa Esperança. Com uma população que se aproxima dos 40 mil habitantes e com mais de 250 anos de tradição religiosa, Curuçá se rende a Nossa Senhora do Rosário, padroeira do município. Aumentando a fé em Nossa Senhora do Rosário, a gente, com certeza, nesse momento que a gente está vivendo, que é um ano político, a gente vai conseguir muitas bênçãos para a nossa cidade, coisas muito boas. Crianças e adolescentes vestidas de anjos simbolizavam a fé católica. Os devotos decoraram as casas com balões e flores. A imagem da santa era homenageada com aplausos e fogos de artifícios. Uma missa campal celebrada em frente à igreja encerrou a romaria.